aos românticos do mundo, eu agora vou contar uma história de amor que pode parecer vulgar. Mas se você também for sentimental igual a mim, você vai me perdoar se eu chorar antes do fim. Pra vocês que estão me ouvindo, eu vou me dar a conhecer, mas só aqueles que amam é que vão me entender. Só quem sofre nesse mundo compreende num segundo um irmão de sofrimento. Eu também amei demais um certo alguém, só não vou dizer seu nome pra ninguém. Construí muitos castelos de ilusão. Acontece com quem ouve o coração. Os meus sonhos coloridos eu lhe dei, aquarelas de esperanças que eu pintei. Mas tem gente que vê tudo desbotado, não pode enxergar meus castelos dourados. Aos românticos do mundo, eu agradeço a atenção. E você que me escutou e se entendeu meu coração, pode vir falar comigo que eu preciso de alguém romântico.